Vamos trazer uma notícia boa, vai? Um projeto, né, que pega a roupa do lixo. Olha, do lixo nós temos tantas potencialidades. Nós vamos falar já já sobre o óleo, como é reciclado, o porquê é valorizado e também cobiçado pela bandidagem. Tem reportagem já já. E roupa, Rodrigo, larga esse trapo dentro da sacola. Dá para transformar e a gente vai aprender agora. A blusa que ia para o aterro sanitário é cortada em pequenas camadas. Basta dar uma esticada e pronto. Os fios de malha se transformam em colmeias e criam tapetes, cachepôs, bolsas e carteiras. O fio de malha já está sendo usado no crochê faz um tempo. E quando a gente viu um montante de camiseta que a gente tinha, que era um volume muito alto, meu, o que que a gente pode fazer com isso? E a gente já tinha ideia de trabalhar crochê com elas. E a gente começou a ter essa ideia de cortar, conseguir fazer virar um fio contínuo para poder trabalhar as coisas. Ele é legal porque ele é muito versátil, ele tem uma cara mais moderna, né? Não tem aquela cara de crochê de vó. E a gente consegue dar estrutura. Ele é um fio durinho, então eu consigo fazer cachepô, consigo fazer tecido, os tapetes mais durinhos, ele é bem legal para trabalhar. Tecidos de camisas também podem virar manta para o sofá. E até customizar calças jeans vale a pena por aqui. Esse é o projeto Crisálida, que nasceu em abril do ano passado em Bauru. O projeto tem uma perspectiva de reaproveitamento dentro da moda, né, de customizar, reaproveitar, reutilizar roupas que até então vinham para a associação aqui dos catadores, vinham dentro dos demais reciclados, né? A ideia foi que a gente tenha uma pegada ambiental, uma perspectiva ambiental, de não enterrar esta roupa e também de dar um novo uso a esse produto. Então, nós estamos iniciando ainda, é um ano de projeto, é muito novo, dentro de um programa da Ascan que se chama Reuse. Esse Reuse trabalhava com eletroeletrônicos, com móveis, e a roupa veio complementar, porque ela também vai para o aterro sanitário. Então, a ideia é que a gente possa gerar renda, capacitar pessoas utilizando esse material que vai ser jogado, que não vai ser reutilizado e que também a gente, além da geração de renda, capacitação de pessoas, a gente cuide do meio ambiente. Para se ter uma ideia, o número de roupas encontradas em cooperativas como essa é muito grande. Em um ano de projeto, já foram arrecadadas 7 mil peças. São roupas que, dependendo do tecido, podem levar de 20 anos a mais de 400 anos para se decompor na natureza. Moda, ela tem muito a ver com o nosso comportamento, como que a gente está na sociedade, como a gente se veste para se sentir dentro de um ambiente. A moda tem muito disso. Mas agora, se a gente for pensar em como a gente consome essas roupas para a gente se sentir nesse ambiente, a gente consome demais. A gente não consegue entender que a gente precisa, não sei, de três, quatro camisetas, dois casacos e duas calças jeans. A gente consome por impulso. O mercado oferece muita renovação estética para a gente. Então, todo mês tem lançamento, né, que a gente vai chamar de fast fashion. Todo mês tem roupa nova, toda semana tem novidade. E te gera um impulso assim: nossa, eu preciso muito disso. Então, a gente consome demais e descarta demais. A gente não precisa de nem metade das roupas que a gente consome. A dona Maria e a Daniela estão transformando uma cortina numa toalha de mesa, rica em detalhes. O dinheiro arrecadado com a venda também vai para o bolso delas. Eu tenho como referência minha mãe, passei a vida toda vendo ela na máquina de costura. Tenho muita lembrança, muita foto dela de roupas que ela confeccionou. E aí, no momento, eu estou me aprimorando, na verdade. Retomei, né? E estou me aprimorando, é isso. E consegue ganhar um dinheirinho extra também. Ah, sim, mas o que mais me vale é a pessoa gostar do que eu faço. Amo. Quando eu percebo que a pessoa gostou. Eu faço já uma parte de artesanato de pé de appliqué. Aí eu estou aprendendo agora bordado aqui, fuxico também, assim. É bem legal, assim. Estou aprendendo Ainda dá para levar um dinheirinho para casa. bastante. Sim, também. É importante, né? É interessante que, por exemplo, reutiliza, né? Os materiais, assim. O projeto eu achei bem interessante justamente por causa disso, né? Todos aqui são voluntários.
são pessoas que aprendem e ensinam, acima de tudo, a ressignificar o valor das coisas e contribuir com o meio ambiente. Nós somos um grão ainda, né, de ideia. Nós temos a ideia e esperamos que isso faça com que as pessoas repensem o seu consumo, repensem colocar suas roupas dentro dos sacos que vão para o aterro. Nós somos versáteis, né? Nós conferimos versatilidade às coisas. Somos nós os responsáveis pelas possibilidades infindáveis de um pedaço de pano. Ah, dá para virar um apoiozinho de panela, dá para virar bolsa, dá para virar tapete, dá para virar cobertor, dá para virar roupa de novo, dá! Algo dá para ser feito, né? Nós reciclamos tudo e também precisamos constantemente dar uma boa arejada na nossa cachuleta para não deixar a purunga, rapaz. Essas mesmas ideias, né? Tá aí, ó. E que bacana, algo com um objetivo nobre, que é da solidariedade, e quem sabe, gerando possibilidade de renda para quem aprende, gerando reaproveitamento de um material precioso que vai para um lixão qualquer, gerando ocupação de tempo. Rodrigo, eu ganhar não quero, cifrão. Eu preciso dar ao meu tempo ocupação. Tá aí. Olha que bonito isso aí. É, tudo jogado fora. Olha que lindeza. Somos capazes, né? Esse projeto funciona na sede da Ascan. E tem venda de camisetas. A venda acontece, né, de tudo que é produzido ali. A associação, ela funciona na Rafael Pereira Martini, no Parque Júlio Nóbrega, aqui na cidade de Bauru, e tem as redes sociais @crisalidabauru, na Rafael Pereira Martini, quadra 1307, no Parque Júlio Nóbrega, um pouquinho para frente do meu furabucho ali, hein?